Bom dia, torcedor e ouvinte! Está entrando no ar o CBN Vale Esportes, aqui pela rádio CBN São José dos Campos, Vale do Paraíba, o seu AM750. A partir de agora você confere os principais destaques desta quarta-feira, dia 8 de novembro de 2023. Recebemos hoje aqui no estúdio os integrantes do documentário O Voo da Águia, Amor por Ti é Pouco, Wagner Alba, Fábio Alba e Aline Reis. Vamos falar da expectativa para o lançamento do documentário no domingo no Teatro Municipal de São José dos Campos. E hoje também vamos repercutir aí as últimas informações do esporte regional. A Águia do Vale e o Burro da Central, adversário do São José, estão se movimentando na montagem de seus elencos para a Série A2. E hoje também tem basquete e o São José busca a sua segunda vitória diante do seu torcedor Nolineu de Moura. Estes e outros assuntos você confere nesta edição do CBN Vale Esportes, que além do AM750, está sendo transmitido no Facebook, YouTube e também no aplicativo da rádio CBN Vale, disponível para Android e iOS. E lembrando que você, ouvinte, pode participar também mandando a sua mensagem, a sua pergunta nos comentários do YouTube, do Facebook e também no nosso WhatsApp. Anota aí o 12996035234. E não se esqueça de colocar o seu nome completo, bairro e cidade onde mora. O CBN Vale Esportes conta com os trabalhos técnicos de Jairo de Freitas e a direção geral de José Geraldo Amoroso Jorge. Horas e 9 minutos, pessoal, Aline, Fábio, Wagner, sejam bem-vindos aqui ao nosso CBN Vale Esportes. Vamos falar bastante desse documentário da Águia do Vale, né? O Voo da Águia, Amor por Ti é Pouco. Sejam bem-vindos aqui ao nosso CBN Vale Esportes. Obrigada, Pedro. Nossa, é uma honra estar aqui. Estava ansiosíssima para a gente vir falar um pouquinho desse lançamento, né? Que a expectativa está bem alta. O lançamento vai ser agora dia 12 de novembro, domingo, às 19 horas, no Teatro Municipal. E hoje, para quem estiver acompanhando a gente aqui no CBN Esportes, a gente vai liberar 30 ingressos para quem estiver assistindo a gente, tá? Então é só acompanhar que logo, logo eu vou falar aqui para vocês como que vocês vão retirar o ingresso. Perfeito, muito obrigado, Aline, pela sua participação. Primeira vez que você vem aqui também no nosso CBN Vale Esportes. Isso. A gente teve o Wagner na última edição, o Fábio também veio algumas edições anteriores, mas você é a primeira vez, seja bem-vinda também. Obrigada. Fábio? Bom dia, boa tarde. Bom dia a todos. Prazer mais uma vez estar aqui. É sempre uma honra, e falar do São José é uma honra e uma responsabilidade, né? A gente sabe o tamanho da torcida, a gente sabe a responsabilidade que é fazer um documentário sobre o São José. Wagner, seja bem-vindo aqui também. Obrigado, novamente. Bom dia. Né? Eu já me sinto em casa, para falar a verdade. Sim. já acho que é o terceiro programa que eu faço aqui com vocês. É o terceiro. Não é a primeira oportunidade, a gente recebeu, né? Como eu falei, o Fábio e você. E da última vez veio apenas você. Mas, claro, vocês todos são bem-vindos aqui ao nosso CBN Vale Esportes. Biru, já temos o Ednei com a gente? Ainda não temos o Ednei com a gente, mas a gente vai tocando aqui o nosso CBN Vale Esportes. Perguntar para vocês, né? Inclusive é uma conversa aqui, cada um pode entrar no assunto, não existe regra aqui, cada um, se tiver alguma coisa para falar, cada um pode falar. Eu queria perguntar para vocês da expectativa de vocês para esse lançamento, né? A gente sabe que o projeto, né, teve início, né, nos anos anteriores aí, até mesmo o presidente Celso Monteiro falou para a gente que foi durante a pandemia, né? Vocês podem corrigir se eu estiver errado. E agora terá esse lançamento oficial no domingo. Como é que está a expectativa de vocês para esse lançamento do Voo da Águia? Então, Pedro, a expectativa está altíssima, né? A gente está bem ansioso para o lançamento, porque o filme está muito bonito, está, assim, muito emocionante, né? Não é um filme polêmico, é um filme mais humano, mais poético. Então, a gente está com a expectativa bem alta. E como você falou, a gente está desde 2020 com esse projeto, né? Então, são aí 3 anos trabalhando para que esse filme acontecesse. Então, tá chegando o grande dia aí. O filme está repercutindo, o lançamento está repercutindo muito na cidade, né? Os torcedores estão com uma expectativa bem alta também.
Então, vamos aguardar, esperar a semana passar, que tá passando devagar, né? Mas é isso. Domingo chega logo, logo. E sim, a gente tomou cuidado também de esperar acabarem os campeonatos para lançar o filme, para não sim, competir claro. Com os campeonatos, porque inclusive porque o filme vai ser lançado num domingo, né? Então a gente tomou esse cuidado para que nesse momento tivesse uma expectativa para o filme não competindo com os campeonatos que o São José estava disputando sim. E tudo mais. É, inclusive, né, inclusive o Wagner veio aqui, né, na última vez, falou com a gente, né, que vocês estavam esperando também terminar a Copa Paulista para fazer ali os últimos ajustes no filme, né? Como é que foi esses últimos ajustes, essa reta final de entrevistas no Voo da Águia? Então, o filme ele foi basicamente feito durante a Série A3, né? A gente não cobriu a Copa Paulista. Então, mas a gente sabia que alguma coisa ia acontecer ali na Copa Paulista. A gente estava acompanhando, vendo que o São José estava muito bem. Então a gente aguardou até o final para poder... Na verdade, a gente faz uma menção só no filme, né? A gente não cobriu a Copa Paulista, né? Sim, mas a gente tem uma menção. Já estava tudo pronto. Lá só faltava digitar se ia ser campeão ou vice. Só faltava uma pena que não foi campeão, né? Faltou só essa palavra aí. Foi no detalhe, né, Wagner? O vice-campeonato da Copa Paulista, né? Inclusive até mesmo na falha do goleiro, né? Nossa. Inclusive deixou o São José sem o título na temporada, mas claro, todos os objetivos alcançados, né? Sim, o principal, que era o acesso a um torneio, um campeonato nacional, foi atingido. A gente estava assistindo o jogo lá, naquele dia a gente foi só para assistir, não foi para trabalhar. Sim. Né? Então a gente estava do outro lado de onde aconteceu o gol. Então na hora, a gente viu que foi o gol, mas eu não tinha percebido que tinha sido uma falha. Mas depois quando eu vi, falei, nossa... Na final da Copa Paulista, eu estava exatamente no canto, né? Acho que vocês estavam no setor do escadão, né? Que era o setor que fica... Você tem a portaria principal do Martins Pereira do outro lado. Eu estava ali no canto e realmente, de longe, eu não tinha observado essa falha. Eu confesso que eu não vi. Mas no primeiro tempo, eu vi a falha da zaga. Foi na minha cara ali. Foi do meu lado ali. Eu estava do outro lado. Mas eu vi a falha também. Eu vi você lá. A gente estava ali do lado do gol onde o São José tomou o primeiro, né? Sim. Ali deu pra ver, tava bem pertinho, mas do segundo, nossa, não vi. E o gol do Tanque, que foi bonito também, né? Os dois, né? O primeiro foi de pênalti, né? Aí teve o segundo, que foi na rasteirinha ali, né? Quase conseguiu, né? Quase não conseguiu fazer o gol, assim, pra falar mas a verdade, que infelizmente não deu título, ser campeão. Né? Sim. Os três gols que tomou foi bobeira, né? Sim. Mesmo o pênalti lá em Santos, né? Foi besteira total, né? Foi falha do São José mesmo. Você acha que foi um pênalti duvidoso? Perguntar até para vocês dois, você acha que foi um pênalti duvidoso aquele jogo do primeiro jogo da Copa Paulista, que foi lá em Santos, que teve aquele pênalti, que falou que não teve pênalti, caiu, o jogador chutou, aí teve uns que falaram que não chutou. O que vocês acharam daquele pênalti em Santos? Então, duvidoso foi, mas na minha concepção foi pênalti, sim. Eu acho que ele chutou o jogador, né? Bem ou mal, ali foi uma como é que... Foi uma inocência, infelicidade, né? Uma inocência, talvez, a palavra, né? Tipo... Mas para mim foi pênalti. Para você foi, Pedro? Para mim foi pênalti. Né? Tanto que eu ia até citar a questão do gramado. O gramado estava impraticável naquele dia. Você estava lá no dia, não? No do Santos, não. Mas a gente acompanhou daqui do estúdio, né, essa final. E realmente o gramado estava impraticável naquele jogo, né? A chuva que caiu forte na cidade de Santos prejudicou totalmente o gramado, né? A gente estava fazendo um churrasco na hora, né? A gente viu na televisão ali no churrascão e parecia polo aquático, né? Agora voltando a falar do documentário, né? Como você disse da Copa Paulista, a Copa Paulista não vai ser tão citada assim no documentário. É mais o foco da Série A3 e tudo mais. Vai ter o lançamento, né, neste domingo, mas aí serão os 40 minutos daquele apanhado geral, né, que vocês já falaram, né? Isso, a história basicamente, a gente faz um apanhado geral da história de São José, desde a fundação... culminando ali no acesso da A3, tá? Então, sim, a história acaba ali, no acesso para a A2, né? Então, a história acaba ali, porém, a gente faz uma menção à Copa Paulista, né? Porque, assim, o processo de edição de um filme, ele é demorado também, né? Então, até editar, a gente não teria muitas oportunidades de colocar muito mais coisas além do que a gente já tinha gravado, né? Sim. Mas a gente fez algumas entrevistas, sim, inclusive com o Bruno, da Oscar, do Grupo Oscar, que foi recente, foi feita semana passada, e já foi feito já nessa fase pós-Copa Paulista, né? E o total, né, de produto, a gente sabe que o arquivo, né, de uma documentária é grande, né?
Quanto tempo deu, por exemplo, vou perguntar primeiro da imagem, depois eu pergunto do áudio. De imagem, quanto tempo que deu toda a gravação total de todas as gravações? Vamos falar desse primeiro episódio, né? Que Sim. é os 40 minutos. Deu quanto de bruto? Então, de bruto, a gente tem material ali para fazer mais uns 6 filmes. Assim, com qualidade, para falar a verdade, sabe? Tipo, a gente falou sobre muita coisa que a gente não colocou no filme, sabe? Então tem muito material bruto sobre o futebol feminino, por exemplo, que a gente fez, mas a gente acabou colocamos no filme, mas colocamos um apanhado também, né? Sobre as campanhas de 1989, de 97, tem material bruto muito maior. Então, se a gente for falar em horas, Sim. seguramente umas 10 horas de bruto a gente tem. 10 horas de bruto. Seguramente. E para resumir tudo isso em 40 minutos, como é que é o trabalho? É difícil, né? São horas e horas e horas de edição. Eu mesmo que editei na minha Sim. casa, montei uma ilha de edição na minha casa. E todos os dias, e aí é como um vinho, né? Aí você deixa lá no cantinho, depois você vai lá e ele envelheceu um pouco, você mexe, opa, não gostei disso, você vai mexendo. Então foram ao longo de uns 5 meses editando, sabe? Pra mim, o trabalho é muito mais, o filme é muito mais feito na edição do que na própria gravação. Por isso que a gente Sim. grava muito bruto pra depois ir escolhendo o que a gente coloca, o que a gente não coloca. Na verdade, assim, eu acredito que uma obra de arte é muito mais sobre retirar do que sobre colocar, entendeu? Sim. Então você vai retirando, é como uma escultura. Você vai tirando e é o que sobrar é a obra. Falei do bruto da imagem, Wagner. E como é que foi o bruto do áudio? O bruto do áudio acompanha muito a imagem, porque a maior parte, uhum. muita parte é entrevista. A gente capta o áudio junto, né? Sim. Mas, olha, é bastante. E gravamos bastante canto de torcida também lá. A gente ia nos estádios, né? Uhum. No meio daquela loucura, com equipamento. E aí a gente grava, porque tem bastante trecho do filme que tem a torcida cantando, né? E tal. Uhum. Dá pra passar pra quem assiste a atmosfera, né? Do que é estar no estádio. É claro que não é a mesma coisa, mas tenta chegar bem perto, né? Sim, sim. Aí vocês pegaram também narrações históricas do São José, colocaram no documentário sim, também? Sim, tem, né? Alguns pontos, assim, da história do São José, assim, que marcaram, né? Uhum. Tem vários VTzinhos de época, assim. Sim, agora a gente já tem no telefone o Ednei Santos. Ednei, bom dia, seja bem-vindo aqui ao nosso CBN Vale Esportes. Se quiser já fazer a pergunta, fique à vontade. Bom dia para você, Pedro Valoso. Bom dia para os nossos convidados. É um prazer recebê-los num momento tão especial como esse, né? Para a Aline, para o Fábio e para o Wagner. Bom dia para o Jairo na técnica e bom dia para você, torcedor, acompanhando o nosso programa. Hoje, né, pelo telefone, a gente está com probleminhas técnicos, mas hoje estou pelo telefone. Mas a pergunta é geral, para os três. Enfim, chegou o grande momento, né? O momento aí da estreia, da apresentação do filme documentário Voo da Águia, Amor por Ti é Pouco. Como é que está essa semana para vocês? Vocês estão conseguindo dormir um pouquinho antes dessa estreia? Vou deixar para a Aline responder essa. Oi, Ednei, bom dia, como você está? Espero que você esteja bem. Pensei que ia te encontrar aqui hoje, né, Ednei? Poxa, mas domingo a gente se encontra lá no Teatro Municipal. A gente está, assim, numa semana bem intensa de produção, né? Porque o filme vai ser lançado no domingo. Mas, assim, tá bem tranquilo, graças a Deus, apesar de tá bem corrido, né? Tá tudo dando certo. O lançamento tá muito bonito, gente. O filme tá muito bonito. Então, assim, a gente tá cuidando de todos os detalhes para receber, né? Vão ser 480 convidados, né? No dia. Então, assim, a gente está cuidando de todos os detalhes para todo mundo ser muito bem recebido lá, ter uma experiência bem bacana no dia do lançamento do filme. Ednei, se quiser fazer mais uma pergunta, mas Aline, eu já ia até aproveitar. Como é que está a expectativa de vocês para receber o público, né? Inclusive, eu olhei hoje os ingressos, né? Eu não sei se era um erro, acho que era um erro da plataforma, né? Que eu não estava conseguindo comprar. Foi erro da plataforma mesmo ou realmente acabou os ingressos para essa estreia? Não, foi um erro da plataforma mesmo. Ah, sim. Só para complementar, né? O Pedro falou comprar é porque a configuração da plataforma é essa. Na verdade, a entrada é gratuita, né? É gratuito, gente, os ingressos. Então, assim, vão ser 480 lugares. Áreas, né?
Então, eu acabei de falar aqui no comecinho do programa que hoje a gente vai liberar 30 ingressos também para quem está acompanhando o programa. Então, gente, se vocês estão ouvindo, nesse momento, entra no Instagram, o voo da Águia, _ oficial. O link dos ingressos está na bio, você pode entrar e retirar os ingressos lá. Perfeito. E sobre a questão, né, do Teatro Municipal, são 460 lugares? 80. 480 lugares, como você falou. Mas aí, caso, por exemplo, vai ter o lançamento no domingo, e se não todo mundo vai conseguir assistir, vai ter uma outra oportunidade para o pessoal ver também? Então, ó, vou contar aqui já em primeira mão, né? Perfeito. Esse documentário, ele é uma websérie documental, né? Sim. Então, gente, a gente também vai estar lançando o filme no mesmo horário no YouTube. Ah, então, legal. Todo mundo vai conseguir assistir no mesmo horário que a gente estiver assistindo no teatro. Multiplataforma. É. Isso! Ninguém vai ficar de Ninguém fora. Vai ficar de fora. Ah, é como aquela coisa, né? O pessoal se assiste. É que nem um restaurante. Você come dentro do restaurante, mas também você pode receber pra dentro de casa, né? É, tem exatamente. O delivery. Delivery. É o delivery, né? Ednei. Olha, então, o Pedro tinha entrado nessa questão aí até mesmo para receber o público. E como é que vai ser aí essa recepção do público? Vai ter uma ordem para entrar? Lembrando que ele fica lá no terceiro andar do shopping centro, né? O shopping é fechado na hora. Como é que vai ser essa movimentação e entrada do público para acompanhar? Ah, legal. Então, o filme vai começar às 19 horas, né? Então, assim, eu tô pedindo, né, pra quem já for pegando os ingressos, conseguir chegar com uns 20 minutos, 30 minutos de antecedência. A gente vai ter lá na recepção dois assistentes de produção, né, recepcionando os convidados. Então, vai ter um QR Code, onde o pessoal vai estar apresentando lá na hora e entrando. É, a gente, inclusive, aqui em São José dos Campos, já temos um exemplo, né, de como funcionam esses ingressos do Simpla através dos jogos do vôlei São José. Não tem muito rolo, né? Só não. Você chegar lá na fila, mostrar o QR Code e entrar, né? E é um processo bem rápido, né? Sim, é um processo bem rápido. Agora, voltando a falar do filme, né? Fábio Wagner. Fábio, entrevistas, a gente aqui da CBN Vale, teve a participação do Ednei Santos. Como é que é a participação de todos os entrevistados? Tem um tempo... como é que... Assim, perguntando agora do roteiro. Sim, sim. O documentário começa com qual cena? Só passando um spoiler aqui para o nosso ouvinte. O documentário começa justamente com as narrações dos jogos históricos. Sim. Começa com isso. Mas vou dar um spoiler. É a narração, mas não é a imagem. Então tem um joguinho com áudio, com uma imagem de outra coisa. E aí eu não vou contar mais, porque não vai perder a surpresa. Vai perder a graça, realmente, né? Mas sobre os entrevistados, Ednei, foi uma honra conversar com ele, uma enciclopédia também, né? Além de embelezar a nossa tela, né? O rapaz, né? Ed. Então, é isso. A gente falou com bastante gente. Brincadeiras à parte, a gente falou com torcedores. Assim, o que uniu os entrevistados tem um ponto. A paixão pelo São José. Sim. Seja ele jornalista, seja ele torcedor puramente, seja ele dirigente, seja ele jogador. Tanto que a gente fala com jogadores clássicos, né? Falamos com o Tião Marino, falamos com o Joãozinho. Sim. A gente não tem entrevistas com jogadores atuais, por exemplo. Único atual, assim, é o Ricardo Costa, né? Treinador. Sim, sim, treinador. Sim. Mas é porque ele já tem uma história, né? Ele já é clássico. Já é um clássico na cidade, né? Já é um cidadão josense, inclusive, sim, né? Sim. Ganhou o prêmio, né? Prêmio, não sei se é a palavra que usa. Mas é isso. O que une os entrevistados é justamente a paixão pelo São José. A gente... Por isso, o nome do filme é O Voo da Águia, Amor por Ti é Pouco. Que foi retirada, né, Fábio, Fábio Wagner, de um grito da torcida do São José, né? Um grito da... Representa muito o que é o filme, né? Sim, sim. Vai mostrar bastante também essa questão dos jornalistas comentando, mas principalmente, vamos deixar ressaltado, o torcedor vai aparecer também em destaque, né? Vai. E isso, o torcedor tem muito protagonismo no filme e os jornalistas também têm muito protagonismo como torcedores também. Sim. Sim, não apenas como jornalistas, contando os fatos, mas como torcedores também. Então, a gente colocou muito isso.
tem os dirigentes, a gente colocou os dirigentes, tem o Celso Monteiro, tem o Bruno, tem o Robertinho da Padaria, que já não é mais dirigente, mas foi durante muito tempo. Enfim, a gente tomou esse cuidado de pegar todas as facetas importantes ali dos torcedores, né? Tem um protagonismo muito grande das mulheres também, é importante Sim. dizer isso. A gente deu um espaço para as torcedoras, e uma coisa que estava em outra rádio ontem falando justamente sobre isso, né? Sobre como esse ano a gente está vendo mais mulheres, mais crianças nos estádios, isso é muito Sim. importante. O filme também tem esse objetivo, né? Não por coincidência, nós três aqui somos família também, minha esposa e meu irmão. Então o filme ele tem essa coisa de o São José, a gente fez muitos amigos durante o filme. Aqui estamos Sim. Sim. fazendo novos amigos, Sim, entendeu? A gente claro. fez muitos amigos durante o filme que ficam para a vida toda, né? Eu acho que o futebol ele tem esse poder, né? Sabe, de unir as pessoas. Tem gente que leva para o outro lado, para a briga, mas a gente leva para o lado da união. E o futebol de interior ele tem mais isso, né? Sim, ele tem uma. E também, pegando um gancho que você falou de crianças, é importante para a gente ter uma geração a mais de torcedores do São José. Pegar aqui um tempo, você. Depois que teve o acesso do São José para a Série A2, eu vi nas suas redes sociais que você gravou um vídeo de umas crianças jogando na quadra e gritando É São José. Algo que a gente não via antes Eu me da arrepiei Série aqui, A2, ó, né? porque foi, isso é a verdade. Eu tava editando o filme, eu lembro Sim. exatamente a cena que eu tava editando. Tinha acabado de chegar de um jogo do São José, comecei a editar, abri uma cervejinha ali tomando. E aí no meu apartamento, daqui a pouco eu começo a ver a criançada cantando os cantos do São José. Sim. Fui na janela, não acredito, as crianças jogando bola na chuva e gritando São José e falando o nome dos jogadores, sabe? Não falando mais o nome dos jogadores de times grandes, falando do São José. Isso para mim foi marcante. O que cria uma nova geração de torcedores, né? Como é o caso do filho de vocês, né? Que está aqui, ó. É, Para tá você aqui. falar em família, pode trazer ele Olha lá a aqui? camiseta. Tá, a Pode, claro. câmera acho que está desligada agora, né? Tá aqui, Aí, ó ó. lá, mostrar o voo da águia, ó. Ele aparece no filme. A gente foi coruja na hora de colocar, né? Legal. 11 horas e 30 minutos. Vamos para o nosso repórter CBN. Na volta a gente fala muito mais do documentário e também com a participação do Ednei Santos. Daqui a pouco a gente volta com o nosso CBN Vale Esportes. Horas e 36 minutos, de volta aqui com o nosso CBN Vale Esportes, hoje conversando com o pessoal do Voo da Águia, Amor por Ti é Pouco, Aline Reis, Fábio Alba, Wagner Alba, aqui no nosso CBN Vale Esportes, mas a bola agora eu passo para Ednei Santos. Ednei, sua pergunta. Bom, vou fazer a pergunta aí também no âmbito geral. A gente, eu pude observar, depois que lançamos o teaser oficial, não é aquele primeiro teaser, onde muito marmanjo chorou, vieram até comentar comigo isso, não é? Repercutiu muito bem após o lançamento. A gente acompanhou um outro teaser pequeno, não é? Mas uma chamada assim, mostrando o que poderia ver no filme, que é o Ricardo Costa, né, numa imagem bem emblemática, andando no gramado, uma imagem até que emociona o torcedor. É isso que o torcedor vai encontrar dentro do filme, quem acompanhar no próximo domingo. Muito drama, claro, né, no momento de São José, muita alegria e muita emoção. Parece que a gente vai ter muita emoção nesse filme, não é isso? Vamos lá. Sim, o filme ele é um drama mesmo, né? Até porque a história do São José é um drama, né? Sim. Então o filme é um drama, mas tem pitadas de comédia, de humor, assim, as pessoas riem bastante durante o filme. As Não. pessoas riem bastante durante o filme, mas ele é um drama, assim. A gente costuma dizer que é a jornada do herói, né? O que é a jornada do herói? É aquela história que o personagem passa por momentos difíceis e de superação. Então é um filme de superação. O teaser já deixa bem explícito isso, que é um filme da superação do São José, e a gente teve a sorte, né?
do São José, no ano que a gente faz o documentário, ter o melhor ano da história dos últimos, sei lá, 20 e poucos anos, né? É, eu confesso que eu vim para cá, para São José dos Campos, em 2005, né? E o último ano assim, que eu vi o São José tendo um destaque foi em 2010. O Ednei pode até falar melhor sobre isso. Foi quando o São José quase subiu da Série A2 para a primeira divisão, mas foi eliminado, né, Ednei Santos, naquela ocasião, para o Noroeste na semifinal, né? Exatamente. É nesse ano mesmo, em 2010. Em 2010, o São José se promoveu demais naquela oportunidade, não é? Inclusive usou o slogan, o ano do acesso. Quase deu, claro, mas acabou não funcionando. O grupo do São José era muito difícil, né? Tanto que quem conseguiu o acesso foram um Noroeste, o Guaratinguetá. Você tem razão, o jogo aqui no Matos Pereira, onde entramos 3 horas antes, né? A torcida entrou 3 horas antes para poder acompanhar o jogo, acabou não funcionando e o São José não conseguiu acesso. Ednei San, inclusive aquela eliminação frustrou muitos torcedores, né? Em 2010, como era o meu caso, 10 anos de idade, mas 10 anos depois, praticamente, né? Uns 12, 13 anos depois, São José, claro, conquistou esse acesso, né? da Série A3 para a Série A2. Claro que o torcedor queria, como foi naquele ano de 2010, né? Um acesso da Série A2 para a Série A1. Mas quem sabe isso acontece no ano que vem, né? A gente acredita que sim, né? Eu acho que a SAF proporcionou isso também, né? Eu acho sim. Que a gente estava em dúvida alguns meses atrás se daria certo, não daria. Eu acho que para mim essa dúvida já se encerrou, sabe? É claro que um clube de futebol não vive de um ano só, né? Ele tem que se manter e todo ano é uma luta, né? É igual o Palmeiras, né? Igual o Cruzeiro, né? É, o Cruzeiro 2017-2018, né? Depois disso não deu mais. Mas o ano que vem, eu acho que o São José vem com tudo, sabe? Eu acredito que esse ano foi mais difícil pro São José do que vai ser o ano que vem, eu acho. Eu acho que agora foi um ano de formar público, né? De formar torcida de novo. Eu acho que o ano que vem a expectativa é de estádio lotado de fora a fora, eu acho. Só pegando aqui um outro gancho, se quiser falar do São José do ano que vem, pode falar, Wagner, fica à vontade. Não, é que eu só acho que é o que o Fábio falou. O difícil é você sair da inércia e começar a andar. Depois que tá andando, é mais fácil você manter no eixo, né? Exatamente. Agora, pegando aqui no gancho, né, que vocês falaram da jornada do herói. Existem dois filmes de herói, vamos falar agora de cinema, que a gente gosta de falar de cinema aqui também. Isso aí. Existem dois filmes, né, dos anos 80 que são exemplos disso, né? Que é o Rocky Balboa, né, sequência, e também o Karate Kid. Desses dois filmes a gente teve nos anos 80, qual vocês se inspiraram mais para esse voo da águia? Você falou dois exemplos de filmes que são inspirações para mim mesmo, os dois. Para mim também. Os dois filmes são muito inspiração. Porque são filmes populares, né? São filmes que têm uma pegada muito popular, tanto que todo mundo conhece, mas ao mesmo tempo filmes muito sofisticados, assim, até, sabe? Tipo, em termos de narrativa, de conteúdo, né? E é isso. São dois filmes clássicos de Jornada do Herói. Você perguntou qual que eu gosto mais, é o Rock. Rock Balboa. Eu assisti Karate Kid esse final de semana. Não sei qual é a sua opinião, Wagner, em relação... O primeirão lá? O primeiro, primeiro. Aí depois o Netflix me deu uma enganada. Ele não tem o 2, que é quando ele vai para a China, né? Não, Japão mesmo, Okinawa. Que ele conhece Japão, né? Isso. Ele conhece a menina e tudo mais, só que não tem esse 2 no Netflix. Aí eu fui direto no terceiro, aí eu desanimei. Já não é a mesma coisa. Mas só o filme 1 já tá bom, viu, Pedro? Pode falar, Ednei. Só o filme 1 já tá bom, tá? Realmente. do Karate Kid, só o filme 1 já tá bom. O filme 1, aí depois teve o que foi lançado em 2010, né? Com o filho do Will Smith. Tivemos. E o Jack só. Pode desculpa te interromper, Pedro. Ainda tivemos um filme 4, né? Se eu não me engano, onde aí era uma. O senhor Miyagi treinava uma menina, né? Que tinha 17 anos e que era órfão, né? Eu lembro desse. Exatamente. Nossa, mas isso eu já nem lembrava mais, pra falar a verdade. De tão assim, irrelevante que foi pra mim. É, verdade. Falam que também... É que nem o filme 5 do Rock Balboa, né? Falam que é o mais irrelevante também. Eu mas apesar nunca que eu não assisti acho. O 5, é. Nunca o 5 é o do Tommy Gunn? O 5... O 5 é do Tommy. Que é o Tommy lutador de verdade, da que vida real. Que ele luta real, na né? rua no final. É.
É. Mas espero que daqui uns anos estejam comentando sobre o voo da Águia 5, o voo da Águia 6, né? Igual a gente está falando aqui dos filmes. Mas é legal. Verdade. Não, desculpa cortar, mas sim, inclusive, claro, né? No ano que vem, o voo da Águia, ele vai fazer a cobertura completa da temporada de 2024. Então a gente vai ter 100% de acesso a tudo que a gente não teve esse ano. A gente queria ter, mas devido à correria e tudo mais, a gente não conseguiu. Então ano que vem a gente vai ter acesso a gramado, vestiário, casa dos jogadores. Então o torcedor, ele vai poder ver nos próximos filmes muito dos bastidores, né? Que a gente não vê no dia a dia, nos jogos. Então teremos, por exemplo... Pode falar, Ednei. Oi. Inclusive, a pergunta que eu iria fazer justamente a você é a respeito, porque a gente que acompanha as redes sociais do Gol da Águia, não é? Observamos um trecho de uma filmagem com o Bruno Constantino, né? Responsável pela SAF do São José. E é justamente, eu ia perguntar justamente sobre isso, se era uma continuação aí do Gol da Águia em próximos projetos, que era relacionado a essa entrevista, esse trechinho de entrevista que vocês postaram com o Bruno. Isso, exatamente. A gente esteve com o Bruno semana passada, semana retrasada também. Mas essa entrevista que ele deu pra gente já vai entrar no Voo da Águia, Amor por Ti é Pouco, né? Mas a gente tá com uma super parceria, Ed, pro ano que vem. Então a gente vai mostrar, né, de uma forma bem poética, bem humana, tudo que acontece aí nos bastidores do Voo da Águia, né? E do São José Esporte Clube, né? Na verdade. Então, assim, esse ano foi teve muitas coisas que a gente filmou que foi bem difícil, assim, de filmar, sabe? Justamente por essa questão da gente não ter esse 100% de acesso, né? Mas o ano que vem, graças a Deus, isso não será mais um problema pra gente. Então, a gente vai mostrar bastante bastidores, né? A entrevista do Bruno, gente, tá muito emocionante. Sim. Olha, tá assim, de um jeito que vocês nunca viram o Bruno. O Bruno. Sabe, vocês vão conhecer um outro Bruno no Voo da Águia, então... O Bruno que foi jogador de futebol, né? Foi jogador, craque, era muito bom jogador. Ídolo na Chapecoense. Jogando Palmeiras. Ídolo na Chapecoense, exatamente, foi artilheiro lá, né? Palmeiras também, né, Ednei? Sim, jogando Palmeiras. Jogando Palmeiras, o Bruno. Bruno e... Casarini, né? E, Ainda dentro... Então, esse trecho do Bruno ainda entra para esse filme que a gente vai acompanhar no domingo, é isso? Isso, o Bruno participa desse filme de domingo já, ele já entra agora, com depoimentos aí já da parte da SAF, da família, como a Aline falou, é bem emocionante o que ele fala, vocês vão conhecer um Bruno humano ali, um outro lado, não só o empresário, mas sim o ser humano, que foi muito o objetivo desse filme, né? Da gente pegar a paixão, a gente vai pegar a paixão de todo mundo, né? E na continuidade do ano que vem, já é um outro foco. A gente vai focar nos bastidores. Mas, detalhe, não nos bastidores só dos jogadores. Uhum. Nos bastidores das negociações. Vocês vão ver isso. Vai ser um reality show? Quase isso. Vocês vão pegar as negociações de contratação, de brigas. Eu falei, ô Bruno, quero filmar briga. Posso? Pode. Então tá bom. Não quero só coisa boa, não. Então vai ter tudo isso. A gente dentro dos vestiários, como é a pré-eleição. Coisas que a gente não vê também. Eu não vejo isso, expor esse lado da... Às vezes expõe só o lado positivo, mas é legal a gente entender que um clube de futebol também tem outras coisas que não é só o lado positivo, né? Sim. E outro ponto que eu queria pegar com vocês, né, para o ano que vem, vocês pretendem fazer alguma gravação São José e Taubaté? Porque teremos a volta do Clássico do Vale no ano que vem, né? Com certeza. Eu acho que uma das coisas que vai ter no documentário é isso. E a gente vai pegar esse momento ali desse jogo, com certeza. Agora pensando assim futuramente, tá na ideia de vocês fazer um documentário sobre clássico? Porque se for para falar do clássico, você tem que falar do Taubaté também, né? Mas como é que vocês estão pensando nessa abordagem de como falar do clássico do ano que vem? Vamos ver o que acontece. Eu acho que a gente, como documentarista, a gente vai para campo e deixa a história
se construir, né? A gente Sim. é só tá ali de olho, né? Assim, enquanto estava todo mundo olhando o jogo, até me perguntaram isso ontem, eu estava em outra rádio, perguntando, né? Ah, mas o que você achou de tal jogador, de ter renovado, não ter renovado? Eu falei, olha, eu não acho nada. Eu estou olhando para a torcida, não estou olhando muito para o jogador, não, sabe? É, isso é importante. É, né? Eu estou olhando para o outro lado que vocês não estão olhando, sabe? Tanto que até que você ressaltou aqui que não teve entrevistas com os jogadores atuais, né? Exatamente, com os atuais a gente não fez, porque não tinha sentido. Eles vão embora, Sim. né? Eles não fazem parte da história do São José, sabe? Fazem parte dessa campanha, mas Sim. da história... Talvez o Nicolas possa daqui a um tempo dizer que faz parte da história, não sei, um Sim. ou outro jogador, mas a maioria não vai ficar, né? A gente sabe que não, né? Então, não seria nem correto eu colocar eles agora e daqui 5 anos as pessoas assistirem o filme e falarem, nossa, mas aquele cara tá jogando Quem no é? Taubaté agora, por exemplo, imagina. Como foi o caso de alguns jogadores, né? E Dinei Santos pode até falar melhor, que passaram pelo Taubaté e depois defenderam o São José, que foi o Pedrinho, né, Dinei? Ah, foi o Pedrinho, tivemos o Sandro, tivemos outros jogadores também. Lucas que Lima também. Tiveram essa passagem, né, no elenco da Copa Paulista. Tinha um zagueiro também que acabou não ficando, mas não por causa disso, né? Ele optou em procurar novos caminhos, né? São coisas que acontecem no futebol, principalmente no futebol de hoje em dia, não é? O próprio Renato Santiago jogou no Taubaté e no Guaratinguetá. Então, são coisas que o futebol apresenta. Pedro, deixa eu voltar para o filme e entrar para conversar ali justamente com o Wagner, porque a gente está falando muito, né, do trabalho de produção. Sim. E uma coisa essencial que é importantíssimo, né, lógico, junto da imagem, é o som. E o Wagner é o responsável pelo som. Quando eu tive a honra de ser apresentado, de ser entrevistado para o documentário, a gente fez aqui, aí no estúdio da CBN, não é? Onde já é um local preparado na questão acústica. Mas tem muitos lugares que é um pouquinho complicado, né, Wagner? Que são externas, até mesmo externas, dia do jogo, né? Como é que é esse trabalho aí de som para essa inclusão no vídeo? Tem. Gravar em estádio, né? Com equipamento no meio da torcida... Né? E não só isso, mesmo as entrevistas, muitas foram externas, na arquibancada, lá na organizada, e aí tem vento, é carro passando, tudo isso. Então é sempre um trabalho tomar cuidado com isso, tentar colher o melhor. A gente sempre vai com um fonezinho, mas no meio do grito da torcida, quase que não faz diferença. Às vezes até estoura o áudio, né? É, não, a gente vai controlando, tem o VU lá, a gente vai controlando visualmente, sim. né? Tal. Tem e aí tem um segundo tem, trabalho. Tem que dar um ganho na opinião, não é? Tem que dar um ganho na opinião de quem está falando, né? Porque Exatamente. Né? E daí depois a gente leva para o estúdio, e aí lá no estúdio tem um segundo trabalho, que é filtrar tudo, pô, isso aqui conseguiu salvar legal. A gente tem várias ferramentas, né? Para tirar ruído, para tirar ambiência. É, e que são ferramentas que, para você que cuida do áudio, né, Wagner? É uma salvação. Ah, é uma maravilha. É uma maravilha. E a torcida do São José canta muito legal, então... Sim. E tem mais um detalhe também, que é o seguinte. Como é um documentário, a gente não sabe o que vai acontecer. Então, às vezes, não dá tempo nem de pôr o microfone. Às vezes eu falo, gente, filma isso. E tem algumas entrevistas que não tem microfone. Foi o áudio da câmera. O Santiago. O Renato Santiago. Não dava tempo. Ele tava passando emocionado, comemorando. Como é que eu falo? Posso botar um lapela olho em você? Olho vermelho, chorando, assim. Falei, tem que pegar esse cara, sabe? Eu falei, olha, a gente filma... Foi áudio de câmera e eu me virei depois. Por exemplo... Isso foi nessa gravação, foi durante o jogo do acesso, né? Foi logo depois que tinha subido. Sim. No mesmo dia. E ele emocionado, chorando e tal. Não dava tempo de eu falar, posso pôr um lapela? Outra coisa que a gente colocou também, que tem um depoimento do Avelino, motorista do ônibus. Que tá levando o time... Eu tava dentro do ônibus, levando o time pro jogo do acesso. Sim. Eu falei, pô, eu preciso entrevistar essa pessoa, sabe? O cara é um motorista, cara. Um monte de gente lá, o cara tá levando o time pro acesso. Aí não dava tempo também de posso botar um lapela. Eu conversei com ele, com o áudio da câmera ali mesmo. E aí a gente põe uma legendinha, depois se o áudio não ficar muito bom. E o importante é o conteúdo e a história ser contada. É, nós aqui do jornalismo, a gente compartilha também dessa questão. Como é. Ineditismo, né, Dinei Santos? Sua última pergunta. Verdade. A última pergunta já, deixa eu escolher para quem fazer, então. Eu tinha mais algumas, mas vamos lá. Vou ver aí, vocês escolhem quem vai responder, não é? O Fábio, por exemplo, eu lembro que ele fez uma postagem que eu achei bem interessante, bem emocionante, quando no primeiro jogo da final da Copa Paulista, o vídeo passou em TV aberta para todo o estado de São Paulo e o país
acompanhar no intervalo do jogo do São José. E o Fábio fez um relato emocionante e eu me vi ali na posição do Fábio também. Porque quando eu era criança, não é? Eu tive essa oportunidade de acompanhar, quando eu tinha 12 anos, o grande time do São José de 1989. Foi vice-campeão paulista e vice-campeão da Série B do brasileiro. E eu me vi assim também, dentro daquele relato que o Fábio falou, aquela mostrando ali, eu já tinha uma ligação bem... A minha ligação com São José é desde quando eu nasci, mas as minhas lembranças são desde 1987. Então, eu me vi ali naquele relato do Fábio. Porque quando a gente jogava bola, a gente nunca... Os colegas, não é? A gente não falava, quando fazia uma boa jogada, uma boa defesa, o nome dos jogadores dos considerados times grandes, não é? Falava-se o nome do Luiz Henrique, quando fazia uma defesa, quando fazia um gol, o nome do Tony, quando fazia uma grande jogada, o do saudoso Vander Luiz. E o Fábio fez um relato bem interessante, porque ele citou, inclusive, aí, das crianças jogando na quadra. E eu acho que esse momento do São José parece refletir esse dos anos 80 e anos 90, não é? Onde a nova torcida do São José começa a nascer. E isso é muito importante para o clube, eu vejo assim. E porque aí você tem um continuismo, né? Uma torcida que vai ressurgindo aí num bom momento e começa, daqui a pouco, começa a aparecer indo com as próprias pernas, né? Como é que vocês veem esse lance aí, desse amor do torcedor pelo clube? Quem quiser. Quer falar alguma coisa, Lili? Não sei nem o que dizer, Ed, mas é realmente... Foi um relato emocionante ali, meu, né? Emocionado, na verdade, de ver o nosso teaser passando em TV aberta. Não sei se pode falar nome, acho que não, né? Não, fica à vontade, pode falar. Na TV Cultura, passou na TV Cultura, ainda mais uma rede estatal, né? Passou na TV Cultura, né? E entraram em contato com a gente para passar o teaser no intervalo do jogo da final. Então, e passaram o teaser, não foi o de 3 minutos, mas foi de 2 minutos, porque TV tem um tempo, né? Deu uma encurtadinha. E passou 2 minutos lá do teaser, e aí depois os comentaristas, os narradores da TV Cultura falaram: nossa, que coisa legal, que coisa bacana. E a gente assistindo ali. Para mim, aquilo foi um presente, né? Acho que para a Aline e para o Wagner também. Porque eu cresci assistindo TV Cultura, sabe? Na época do grandes momentos do esporte, né? Programas, né? Fábio, justamente esse ponto que você pega que eu me vejo. Porque eu também fazia isso, assistia muito, né? A TV Cultura passava a segunda divisão, sim, e a gente chegava na escola, tinha os grandes momentos do esporte, né? Então fez parte da minha história, né? E aí quando a gente viu o nosso filme lá... E a gente só é... A gente está retratando a história. A gente não é o protagonista. O protagonista é o São José e os torcedores, né? E para você ver como que, às vezes, o documentário, ele emociona mesmo, o narrador do jogo, da final, sim, ele não tem ligação nenhuma com o São José. Mas ele se disse emocionado de ver o teaser naquele dia, porque, segundo ele, ele já tinha narrado jogos do São José na Bezinha e tal, e estava vendo a reconstrução. Pô, muito legal. É importante também que você falou essa questão da Bezinha, que não tinha estádio, né, não tinha torcedores no estádio, mas eu e a Ednei Santos estavam lá naquele gol do Denner, mas, claro, trabalhando pelo jornalismo aqui do Vale do Paraíba, né, Ednei? Verdade, em empresas diferentes nós estávamos, sim, lá, né? Estávamos também no jogo que naquela temporada foi o mais importante que eu vejo, que foi contra o Mantiqueira, onde o São José jogou, sim, muito, sim, bem. E goleou o Mantiqueira e conseguiu, sim, o acesso, né? Sair da Bezinha. Quem disputa a Bezinha, quem acompanha as equipes da Bezinha, sabe o complicado que é, não é? Mas a gente, né, que tem essa oportunidade, a gente sempre guarda, né, com carinho, né? Para sempre lembrar, né, Fábio? Mais para frente, depois contar para o filho, contar para os netos, né? No meu caso, contar para minha filha. Isso aí. É isso. A galera, você vê o torcedor tendo orgulho do time de novo, né? Sim, sim, isso é importante. E às vezes, né, esse orgulho, né, de torcer para o São José também esbarra no orgulho de ser joseense também, né? Isso é uma coisa importante de se ressaltar, né? Eu acho que o São José tem essa condição do nome do clube ser o nome da cidade, sabe? Sim. Via de regra, não é necessariamente assim, né? Então isso faz com que as pessoas torçam mesmo para o São José, porque está torcendo para a cidade, né? Eu, sim, acho isso fundamental.
Pessoal, 11 horas e 56 minutos. Muito obrigado pela presença de vocês aqui no CBN Vale Esportes. Só para a gente fazer aquele serviço, ressaltar aqui novamente a data, né? Quando vai ser lançado o nosso o documentário. Nosso não, né? O documentário de vocês. Não é, é nosso, é da cidade. É da cidade, da torcida do São José. Mas no domingo, no Teatro Municipal, Aline, se quiser passar o serviço novamente para o torcedor. Exatamente. E também o nosso sorteio que teremos também na rede social. Isso, né? Gente. Então, o lançamento, né, vai ser domingo, dia 12 de novembro, às 19 horas. E vai ter esse sorteio. A gente vai sortear 30 ingressos. Sim. É isso? 30 ingressos. Pelo Instagram, né? Vai ser pelo Instagram da CBN. Então, fiquem ligadinhos aí na página deles hoje, que eles vão estar fazendo esse sorteio para quem quer, né, ir assistir o filme presencialmente, né? Porque é diferente se assistir um filme numa telona e tudo mais. Então, eles vão estar fazendo esse sorteio aí. E é isso. Muito obrigada, Pedro. Eu espero você lá domingo, sim, hein? Já garanti a minha entrada. Já. Sim. Precisamos fazer um agradecimento super especial para a Fundação. Fala da Fundação um pouquinho. Fala o amor aqui, porque ela é minha esposa, tá? Então, gente, esse é um filme que foi financiado pelo Fundo Municipal de Cultura de São José dos Campos. Sim. A gente aprovou esse projeto em primeiro lugar no ano passado, né? Então, eu gostaria de agradecer a Érica, ao Tom, que é o presidente, a Érica, que é do Fundo Municipal de Cultura, porque eles dão todo o apoio, todo o suporte pra gente. E é isso. Fundo Municipal, que é da Fundação Cultural. É, né? Da isso. Fundação Cultural Cassiano Ricardo. É isso aí. 11h58. Aline, obrigado pela sua participação. Obrigada, também no nosso CBN Vale Esportes, pela primeira vez. Sim. Aqui no nosso programa. Fábio, Wagner, obrigado novamente por vocês terem vindo aqui novamente no nosso CBN Vale Esportes. Agradeço também o Ednei. Ressaltar aqui também, Fábio, colocar o nome para quem sabe receber uma premiação futuramente de melhor documentário futebolístico, né? Com certeza, a gente vai mandar para muitos festivais, acabamos não falando, sim, sobre isso, né? Mas a gente vai mandar para festivais e vamos ficar na torcida aí, porque se o filme for longe, o nome da cidade e do time também vai. Isso aí, Fábio. Muito obrigado pela sua presença aqui no nosso vídeo. Obrigado, CBN, viu, vale Pedro? Esporte. Uma honra mais uma vez. Obrigado também pela sua obrigado, presença. Obrigado, Ed. Valeu, Ednei, um abração. Até amanhã também. Ah, eu que agradeço, né, a presença mais uma vez de vocês aí. E teremos muitos encontros ainda, porque teremos muito o que falar de projetos futuros, né? Então, minha satisfação em recebê-los hoje aí no nosso CBN Vale Esporte. Pedro, até amanhã, né, Pedro? Até amanhã, Ednei Santos. A gente volta com informações do esporte regional. Hoje, nosso programa mais especial com o pessoal do Voo da Águia. Mas, claro, CBN Vale Esportes. A gente volta amanhã, a partir das 11 horas, aqui na CBN Vale AM 750.